Chegamos aqui à margem do Rio Jordão, onde quem quer faz um batismo, inclusive. É aqui que é o ponto de encontro do grupo Despertai, no Malafaia. E segundo consta, estão nos esperando, o nosso grupo, para realizar. Vamos ver. Já tem gente se batizando ali embaixo. As pessoas simbolizando fé ali. Eu te louvo. Eu te louvo. Eu te louvo. Local preparado, né? Para o batismo. É um grupo de cristãos diferentes aqui. Com a roupa toda amarela, né? Eles vieram de algum outro canto. O rio está na cor. Claro, né? O rio mantido limpo. Como a guia disse, ele nasce na Galileia e vai até no amor. Pastor Silas está ali batizando as pessoas. Vamos avançar cada vez mais nas tuas águas. Vai de novo, Dilma! E quando vou mergulhar. Mas se na parede está escrito nos vários idiomas. Dilma! A respeito do batismo de Jesus, que foi nessas águas. Tradicionalmente é um pouco mais abaixo, segundo a guia turística informou. Mas esse território hoje está sob domínio palestino. Então, aqui é o local tradicional do batismo de Jesus. Aqui na parede nós temos o relato do batismo de Jesus em vários idiomas. Miskito, Lurdu, Arminic, Nepali, Tegulu, Xhosa, tem Vazulu, Alemão, Danish, né? E aqui está a versão portuguesa. Naqueles dias veio Jesus de Nazaré da Galileia e por João foi batizado no Rio Jordão. Logo ao sair da água, viu os céus rasgarem-se e o Espírito descendo como pomba sobre ele. Então foi ouvido a voz dos céus: Tu és o meu filho amado, em ti me compraz. Marcos, capítulo 1, versículo 9 a 11. E assim tem em vários idiomas.